cilada quase fatal. Versão brasileira Herbert Richards. Ah, aí vem eles. Dispare, escamoso, dispare! Se chegarem muito perto, nossas balas de tandranho não explodirão. Estou comandando esta emboscada. Cuidado, perigo! Espada justiceira, dê-me a visão além do alcance. É uma emboscada mutante. Bater em retirada. O Tandrani os deixará fracos como gatinhos. Ah, agora eliminar os Thundercats para sempre! Aquelas cápsulas eram de Tandranium. Tandranium? Mas eu não me sinto fraco. Nem eu. O Tandranium deve ter se desintegrado com o impacto. Aquele canhão estava perto demais. Me salve! Me salve! Salvamos, Pantro. Bom, é o que se deve fazer, mesmo sendo ele um mutante. Rápido, escamoso, saia antes que caia. Força, Thundercats! Usar o novo canhão de Tandrânio só a longa distância. E agora você perdeu o mergulhador e o canhão. Sua tecnologia era deficiente. Ah, é isso. Eu não gosto das minhas máquinas, das armas que construí. Então veja se vai se dar bem sem elas. Tudo o que eu construí, tudo o que precisei consertar após seus inábeis esforços, contém um circuito autodestrutivo. E acabei de destruir todos eles. Ah!
Foi tudo por sua culpa, escamoso. Agora estamos reduzidos de novo às armas da Idade da Pedra e não vamos ter chance contra os Thundercats e todo o seu equipamento de combate. Só se nós pudermos convencer Mun-Ra a eliminar as armas dos Thundercats. Mun-Ra? Você convence ele, escamoso. A gente fica fora disso. Eu? Sozinho? Sim. Que seja. Antigos espíritos do mal, transformem esta forma decadente em Mun-Ra, o ser eterno! Henry, Reptil! Então, perderam todas as suas armas e vêm rastejando me pedir ajuda? Talvez, poderoso Mun-Ra, não tenha poder para livrar os gatos de suas armas assim. Poder? Poder? Eu vou lhe mostrar o que é poder! Essas centelhas deram curto em tudo e estão indo para a sala da espada. Todas as nossas armas estão lá. Está fechada com solda. Mun-Ra, espada justiceira, venha à minha mão. Não consegue atravessar a porta. Quem sabe você consegue cortar a porta, Panto? Bom, vou fazer uma tentativa. Não vai dar certo. Eu construí essa porta para aguentar qualquer coisa. Então estamos sem armas. É o que parece, Chitara. Escamoso, pegue seus mutantes e ataque a Toca dos Gatos. Você terá vantagem. Os mutantes estão acostumados a lutar sem tecnologia. Mas como fica Lion sem a sua espada? Condenado! Chegou, Thundercat! Não acha que seria melhor fugir para o seu castelo de Plandar, mutante?
Perdeu o seu bastão, Chitara? Nos encontramos dentro da Toca dos Gatos. Precisamos fazer alguma coisa. Deve haver um jeito para entrar na sala da espada. A única coisa que consegue entrar lá é ar. Sniff! Ar. É isso. Snarf, você é um verdadeiro gênio. Sou, é? O poço de ventilação, Snarf. Você poderia ir rastejando até a sala da espada. Um poço de ventilação. Sniff! Eu vou buscar Chitara e nos encontramos na grade. Escamoso! E você nada pode fazer para salvá-lo. Tem certeza de que essa é a única maneira? Anda, Snarf, não precisa esperar por Pantro. Não está com medo, está? Não, claro. Eu só estou apavorado. Ah, bom. Boa sorte, Snarf. Aquele maldito Snarf entrou no poço de ventilação para tentar chegar até a espada. Você é o mais magro de todos, Chacal. Você entra atrás dele. Vai ser. Preciso. Não precisamos de Chacal. Sem a espada, você e eu podemos liquidar Lion. Sniff! Chacal! Vão pegar vocês, Snarf. Vou provar aqueles mutantes que posso enfrentar o Snarf. Chitara! Não estão aqui também? O que houve com eles? O que houve fomos nós, Thundercats! Mutantes, aqui dentro da Toca dos Gatos! Ah.
Sem a espada, você é um inútil, Lion. Eu não preciso da espada justiceira para enfrentar você, escamoso. Não deixe fugir, Snarf! Sniff! Sniff! Ah, pegue essa maldita criatura! Cuts! Ho, ho, ho! Vocês podem vencer, Thundercats, mas nunca tem vida eterna. E minha hora vai chegar. Nós estaremos preparados, Mon-Ra. Sem dúvida. Ora, você foi ótimo, Lion. Mesmo sem estar portando a espada. A verdadeira força não deve estar numa arma. Ela vem de dentro de nós. Você tem razão, Lion. De dentro. Mas fico contente de termos a espada justiceira quando se trata de enfrentar Mon-Ra. Thundercats! Snarf, conta pra gente, como é que você conseguiu passar naquela minúscula saída na sala da espada? Eu saí todo espremido, Pantro. É, de fato, você engordou alguns quilos recentemente, Snarf. Eu sei disso. Snarf, é quem a gente tava procurando. A gente tá morrendo de fome, pode preparar uma coisinha pra comer? Eu não vou mais entrar na cozinha. Vou fazer dieta. Quer dizer que a fruta cristalizada acabou? É isso aí. Então acabou a fruta pão cheinha de mel fresco, Snarf. E acabou a fruta carne tostada? Com aquele tempero secreto feito pelo Snarf? Oh, bom. Que isso? Eu pensei que você fosse fazer dieta, Snarf. Eu vou...
começo amanhã. Vou ao mato e volto. Livros, geleia, algumas tortas de maçã caseiras. Aqui está a senhorita Calamidade, a maior pepita encontrada na mina. Obrigada, Mugidinho. Acho que esse ano vou mandar algumas dessas pro meu pai. Faz tempo que o coronel Custer foi embora? Não, papai saiu há 7 anos para explorar outras minas. Desde então, ele me escreve religiosamente uma carta por ano. Por isso, estou saindo esta noite para ir ao correio. Você é mesmo devotada ao seu pai, Calamidade? É mesmo. E por que você nunca se casou? É. Acontece que eu prefiro viver por minha própria conta. Está bom para vocês? Sim, claro. Você está com toda a razão. Muito bem, hora de ir para casa. Todos vocês peguem a porcentagem. Sim, obrigado pela porcentagem. Diacho, é meu problema escolher a hora de ser laçada. Não estou esperando um touro loiro num cavalo branco. Senhorita Kate, eu vim lhe trazer isso. Como, Dakota? O seu cobertor favorito. Ele é seu desde que você desmamou da sua... Bom, obrigada. Vai me esquentar enquanto espero a carta do papai. Seu o quê? Quer dizer, o seu papai? Como é que vai, Dakota? Veio me buscar? Bom, então, até mais, senhorita Kate. Olha, vocês dois estão... Puxa, tempestade. Aí vai um cowboy autêntico e bem intencionado. Bom, vamos embora. Temos um encontro no ponto dos Brutamontes. Você estava certo, prefeito. Lá vai Calamidade buscar a carta. Olha só todo aquele ouro. Precisamos levar um pouco daquilo. Não, xerife. Para que levar essa merreca quando podemos ficar com a mina inteira? Eu tenho uma ideia. Acorda, tempestade. Hora de receber a carta anual do papai. Na verdade, já passa da hora. Cadê o Walter Pombo Correio? Está atrasado. E não vejo nada, exceto um enterro. Quem terá abotoado o paletó? Coronel Custer? Mas meu pai não morreu. Ele só foi explorar minas. Cemitério Regional. Meu sempre amado touro, segundo uma pouco conhecida lei de Mugido Bravo, quando alguém desaparece durante 7 anos, será legalmente declarado morto. E assim, com dignidade e muito respeito, nós enterramos George Armstrong Custer. Oa, oa! Pare, tempestade! E como ele não deixou o testamento? É claro que não. Ele ia voltar para cá no 8º ano. Ei, me larga. Todas as suas propriedades, inclusive a mina de ouro, serão revertidas para mim. Bem, eu digo para a prefeitura, é a mesma coisa. Pode falar o que quiser, prefeito Torolino, mas o meu pai não está nesse caixão. É, amigos, essa é uma de suas mutretas, prefeito, para botar as mãos na mina de ouro dela. O quê? Escute, delegado, eu fiquei ofendido. Eu só estava aplicando a lei. Lei que você jurou manter. Bobagem, meu pai está vivo, estou falando. Recebo uma carta dele todo ano. Bom, esse ano está meio atrasada, mas eu tenho outras 6 no meu quarto lá na fazenda. E eu vou buscar agora mesmo. Ela está fugindo para a fazenda.
Vamos seguir lá! Ih, é o Colorado Kid! Vocês não vão a lugar nenhum, a não ser para aquele caixão! Agora, rápido! Ai, meu ferrão! Descansem em paz, rapazes. Jezebel, para a Fazenda da Calamidade! Ihá! Deixe eles irem. É tudo parte do plano. Tourolino, aquele mutreteiro corrupto caindo aos pedaços. Chifre mascarado. Ei, Mu, está fugindo! Diabos, está muito longe e um dia vou desmascarar esse bandido. Ei, Montana! O chifre mascarado veio roubar as cartas do papai, mas ainda estou com elas aqui. Muito bem, vamos olhar. Papel em branco. Puxa, Calamidade, seu pai não sabe escrever, é? Eu acho, garoto, que o chifre mascarado fez uma substituição. Perdeu alguma coisa, Calamidade? Por exemplo, as suas propriedades. Eu só vim inspecionar minhas... as propriedades da cidade. Seu safado de casco rachado, meu pai está vivo. Não chegue mais perto. Veja isto. Mas é a folha de uma das cartas do papai. Deixa eu ver isso. É minha consciente vontade, Calamidade, que você e seu marido herdem tudo o que possuo. Seu pai, Coronel Cutster. Não disse? Eu falei que ele ia escrever. Esta carta não tem data. Pode ter sido escrita em qualquer tempo. Ainda assim, é um testamento e ela não vai perder a fazenda ou nenhuma mina de ouro. Vai sim. O testamento diz que tudo fica para Calamidade e seu marido. E a Calamidade não tem marido. Marido? Os 7 anos ainda não terminaram. Este lugar não é seu até o crepúsculo. Não abra até você estar pronta. Bom, eu estou pronta. Acho. O que ela vai fazer até o crepúsculo? Vai casar? Yahoo! Vou casar! É dia do meu casamento! Estou saindo para laçar Dakota, meu noivo! Yahoo! É a Kate Calamidade! Num vestido de noiva! Vocês viram o Dakota por aí? Não. Bom, quem o vir, avise para me encontrar na Igreja do Bezerro Malhado antes do anoitecer. Vamos lá, Tempestade! Mas isso é um ultraje. Um bloqueio à eficiência do serviço postal. Me solte imediatamente. O meu nome é Walter Pombo Correio, espécie pássaro mensageiro. Número de série... Ei, peraí, ô rapaz, eu não faça isso não. Isso são cartas. Colabora, seu pato, ou janto você. Eu recuso a negociar com qualquer um. Eu exijo a presença do novo xerife aqui. Isso pode ser arranjado. E então, já estamos milionários? Ainda podemos ter problemas. Temos que evitar que Kate e Calamidade se case com o Dakota. Dakota? É você?
Bom, eu posso dizer. Você parece um touro premiado, tão elegante. Ah, obrigado. É um dia... Madame. Parece que é verdade mesmo. Você e a Calamidade estão assumindo o compromisso. Eu acho que... pode ser. Dakota, vocês não estão com intenções de levar isso pra frente. Talvez. A senhorita Kate é uma novilha muito especial, mas me casar... Casar? Se amarrar? Noivar? É isso. Tudo isso. Eu sempre cuidei de mim mesmo, mas não posso deixar a senhorita Kate perder a fazenda. Como diz no código, às vezes um camaleão precisa mudar de cor para manter a identidade. Bom... Bom, acho que vai escolher a coisa certa, Dakota. Casar é um negócio sério. Yep. Oficial Dakota, ainda bem que te encontrei. Vamos, a calamidade está na igreja esperando. É isso, é chegada a hora. Então, Dakota, se esse é o caso, eu vou fazer para vocês o melhor bolo de núpcias que já viram. Vão avisar a calamidade que já está indo. Yubi! Bons sonhos, Dakota. Puxa, que estranho. Por que o Dakota não chega? Senhorita Lily, você viu... você sabe, eles. Ah, o casal feliz? Claro, Calamidade está na igreja. E quanto ao Dakota, está no bar tomando uma salsa parrilha, não é? Remédio para dormir. Delegado Mu, acabo de ver o Dakota. Ele foi raptado pelo chifre mascarado. Como diz o código... Um oficial dormindo não impede os pesadelos. Ah, eu vou escrever isso. É profundo, filho. Fique atento aqui, Mugidinho, enquanto eu procuro Dakota. Aqui estou, delegado. Lindo dia para casamentos, não acha? Eu mesmo decorei a diligência. Garoto, temos um pequeno problema para resolver. Lembre-se, não queremos perdê-los, não é? Isso aí. Podem chegar. Vou liquidar o delegado Mu Montana. E dessa vez não aceito sugestões. Eu aceito. Mina de Ouro Cudster. Mas por que o chifre mascarado abriu a mina desativada? Dakota? Isso aí, delegado. Agora solte o seu revólver. Vamos com calma, rapazes. E agora entre no vagão. Eu lamento por vocês, mas quando o Colorado chegar aqui, vocês vão... Peraí, peraí. Vai devagar com isso.
A minha roupa é alugada, sabia? Essa foi boa. Conte uma outra. Por que ele... Ah, não importa. Você também, pé de moça. Falta uma hora para o crepúsculo. Não vão levar o noivo à igreja, mas vão viajar para uma rápida lua de mel para dentro dessa mina. Um autêntico desafio. Vocês aceitam? Ah, eu aceito. Ah. Hasta la vista, babies. Segure seus cavalos, chifre mascarado. Por falar em cavalos, gostariam de ver o meu atender no um? O quê? Mas que cavalo besta é esse que só atende no um? Ciclone, pronto? Um! Sebra as canelas depressa, vamos escapar! Espera, freia, freia! Olha, eu acho que estou carregando uma dinamite extra aqui. Não e me... pavio aceso. É, parece que agora eles só vão cair em pasto de grama molhada, não é? Não, Canyon do Cactus. Vamos, garoto, temos que levar o noivo em tempo à igreja. Sempre amado touro, aqui estamos reunidos nessa ocasião para unir esta senhorita em matrimônio com quem talvez apareça. Eu vou casar, prefeito. Pode contar com isso. Veremos, calamidade. Veremos. O sol está sumindo, Colorado. Pegue o atalho da Ravina da Reflexão. Iha! Aí vem a noiva. Aí vem... Vamos conseguir, Montana. É claro, se nenhum imprevisto acontecer. Oh, Jezebel. Oh, Estamos os dois lindíssimos, não estamos? Aí vem a noiva. E aí vai o noivo. Yeah! Toda vestida de branco. Eu consegui, Mu. Mas isso vai levar tempo. Que nós não temos. Ei, onde é que você vai, Mu? A um casamento, o meu. Delegado, preciso contar uma coisa. Então venha, mugidinho. Yeah! 5 minutos para o crepúsculo. Desista, calamidade. Você perdeu. A mina agora é... Não se ela tiver um marido. Eu me caso com a Kate, calamidade. Bom, é claro, eu me caso se ela aceitar. Oh, Montana, aprecio muito a proposta. Mas se tiver que casar com alguém, o que não deu até agora, tem que ser com o touro certo. Você me entende? Espero que tenham aproveitado a oportunidade. 2 minutos para o crepúsculo e você ainda não se amarrou, calamidade. Ela não precisa casar com ninguém. Mu, eu preciso te contar uma coisa. Eu encontrei o Walter Pombo Correio. Ele está na cadeia. Sob que acusação, Torolino? Me deu um branco de repente. Que tal perguntarmos ao Walter em pessoa? Vamos tirá-lo de lá. Sou livre! Livre! Rápido, Dakota! O crepúsculo está aí! Rápido! 30 segundos. É, senhorita Kate Cunster, calamidade, eu estou trazendo uma carta do seu pai, olha aí, com selo de ontem. Ah, eu sabia que ele ia me escrever. Chegou a carta! Muito bem, todo mundo feliz, mas são 3 centes. Chegou a carta que ela estava esperando.
Ficou muito feliz, hein, Casarina? Ah, obrigada. Estou em dívida com você, Mu. Com você também, Mugidinho. Vocês salvaram a mina de ouro do papai. Foi perfeito, meu oficial Mirim, manter os olhos abertos. Parabéns. Ah, o que é isso? Não foi nada. Eu estou atrasado. Sim, está. Mas foi bom você ter chegado. Essa novilha ainda não está pronta para casar. Yep. Eu também não estou. Meu cowboy especial. Você sabe que eu teria ajudado se pudesse, senhorita Kate. Como diz o Código do Oeste, fazer o certo é sua própria recompensa. Escuta, você quer me ajudar numa coisinha? Vem aqui. Oh, tanto trabalho. E o que me sobrou no fim? Nada. Bom, exatamente nada não, prefeito. Como isso foi possível? E quem fez o creme? Versão brasileira Telecine. É claro que você pode voar, Brutus, não é mesmo, Flap? É fácil. Faça igual a mim, Brutus. Vamos logo, tente. Tá bom, não vou eu. Isso mesmo. Brutus, você tá legal? Brutus, diz alguma coisa! Eu estava mesmo voando? É bom ouvir risos em nossa aldeia de novo. Desde que perdemos nossa querida rainha, tem havido poucos motivos para a alegria. Pouca esperança. Mas existe a esperança. A filha da rainha, a princesa Sarah, está viva. Alguma coisa me diz que ela pode aparecer na festa ainda esta noite. Olhe, agora eu também posso voar. Ei, o que é aquilo ali? Andem logo. Andem. Deve haver alguma coisa no berçário. A situação não pode durar. Estou me esforçando o máximo possível. Eles estão atrás dos casulos, atrás deles. Soltem isso. Não fala. Olha, é o cavalo de fogo. Vamos sair daqui. Oh.
Vamos, Nantes! Rápido! Cavalo de fogo, pegue-os! Isso é terrível! É terrível! Ai! Ai, esses espinhos! Eles foram embora! E levaram os nossos bebês! Eles pareciam ser os diabinhos de Diabolim. Vamos pegá-los! Se Diabolim está por trás disso, não vai ser tão fácil assim, Dorin. Onde está a princesa quando precisamos dela? Eu vou buscar a princesa Sara. Sara! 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 Ele está ali, olha. Não, ali, olha. Vem cá, vem gracinha. Peguei. Oh, ele fugiu. Agora vamos, Custer. Sara! Sara! Eu estou aqui, pai. Oi, papai. Oi, Sr. Kavanaugh. Olá, meninas. A senhora Ashworth, do Juizado de Menores, chegará a qualquer minuto. Por favor, fiquem por perto, sim? Mas ela não vai me tirar de você. Vai, papai. É claro que não, filha. Eu chamo você quando ela chegar. Tá bom. Sara, olha seu amuleto. Essa não. O cavalo de fogo está vindo me pegar. Não podia ser numa hora pior. O que é que você vai fazer, então? Aí vem cavalo de fogo. Eu tenho que ir, Ellen. Mas... Espere! O que é que eu devo dizer ao seu pai? Pense em alguma coisa! É um prazer ver as senhoras novamente. Este não é encontro social, Sr. Kavanaugh. Nós queremos ver a Sara. Oi, cavalo de fogo. Senti saudade. Eu também senti, Sara. Venha. Darshan precisa de você. Não se preocupem. Logo eles estarão aqui. Olhem! Eles voltaram! Princesa Sara! Minha princesa! Que bom ver você, princesa. Obrigada, Alvinar. Oh, Brutus, você é uma gracinha. Bom, agora que você está aqui, vai dar tudo certo. É, obrigado por ter vindo. Mas o que pode fazer para nos ajudar? Eu não tenho certeza. O que a sua mãe faria? Eu só sei que minha mãe faria tudo o que fosse possível para conseguir os casulos de volta. E é o que eu farei. Muito bem, Sara. Então nós vamos com vocês. Não, eu acho melhor você e Alvinar ficarem aqui no caso dos ladrões de casulos voltarem. Ótimo, eu acho que é uma boa ideia. Vamos, eu e o Brutus. E eu vou também. Faremos o melhor possível, eu prometo. Eu sabia que iam nos perder. É, mas como vamos soltar isso? Ai, ui! É, pare de reclamar. Pronto, anda aí. Olhem, outro fio de ouro. Acho que estamos no caminho certo. É, aqueles bandidos deixaram uma trilha perfeita. Vamos encontrar os casulos em pouco tempo. Espero que tenha razão. Está fácil demais, Sara. Nós precisamos ter muito cuidado. Eu estou muito cansado, hein? Será que já chegamos? Não, ainda estamos aqui. E aqui é onde? Lá. Quero dizer, aqui. Cale-se. E o que a gente vai fazer agora, hein? Não me pergunte. Esse plano idiota não é meu. Esse plano idiota é da Diabolim. É. É o meu plano idiota. É dela. Diabolim, eu quero dizer... Silêncio, seu asno. Temos trabalho a fazer. Vamos lá. Duído, bata.
Quem? Sim, sim. Quem é? Tem um trabalho para você, tecelão. Diabolim? O que você quer de mim? Eu quero que você teça, é claro. Prendam! Tecer para você nunca! Levem o homem para o castelo junto com os casulos. Tirem essas mãos de cima de mim! Tirem! Você não vem? Ainda não, doido. Ainda tem que fazer mais uma coisinha. Já deviam ter terminado. Tirem os fios desses casulos e andem logo. E você, tecelão? Você tem 4 horas para criar uma roupa digna de uma rainha. Mas você não é a rainha, Diabolim. É mesmo? Isto nós já vamos ver. Eu conheço esse caminho. Cavalguei com sua mãe por aqui muitas vezes. É mesmo? Esse é o caminho para a cabana do tecelão. O tecelão real que fez todos os vestidos da sua mãe. Então o tecelão pode ter roubado os casulos. Vamos pegá-lo. Dorinha, ainda não sabemos quem foi. É, eu não acredito que o tecelão teria feito tal coisa. Ah, então talvez ele esteja em perigo também. Oh, espectros, apareçam. Apareçam de onde estiverem. O que é agora? Só um conselho, só isso. Eu tenho os casulos de ouro, tenho o tecelão real. Alguma coisa que eu tenha esquecido? Duas coisas. A princesa Sara e o cavalo de fogo. Estou mais adiantada do que vocês. Em breve me livrarei dos dois. E depois aparecerei na festa da rainha com meu novo vestido de ouro. E irei conquistar o coração do meu povo. Vamos ver isso. As pegadas vão direto para a cabana do tecelão. Então foi o tecelão. O que você acha, cavalo de fogo? Eu não tenho certeza. Mas aqui tem mágica. Mágica? Vamos confirmar isto. Cuidado, Sara. Senhor tecelão! Senhor tecelão! Oi! Tem alguém em casa? Não estou gostando nada disso. Nem eu. Onde será que ele está? Sara, cuidado! Ai! O que está acontecendo? Brutus, temos que andar rápido para salvar a princesa Sara. Cavalo de fogo, socorro! Sara, veja só! Está ficando quente. Para trás, meu jovem. Falou, cavalo de fogo. O que faremos agora? Depressa, cavalo de fogo. Anda! Continue trabalhando. Não temos o dia inteiro. Hã? Quem disse isso? Eu não falei nada. Nem eu. Nem eu. Eu não disse nada. Seus idiotas, esses casulos ainda contêm bebês. Peguem eles. Peguem. Mamãe! Saia daqui! Não sou sua mãe! O que está acontecendo aqui? Mamãe! Ei! João! Se afastem de mim! Não
Fiquem aí parados, atrás deles! Aonde pensa que vai? Eu vou ajudar. Não se preocupe com isso. E vamos lá. Faça logo o meu vestido. Venha comigo. Estou indo. Cavalo de fogo, nós vamos virar churrasco. Ai, meu amuleto está queimando. Livre-se dele. Vamos, depressa. Vamos lá, Brutus! Nós somos! Acho que era o fim da gente. Esse amuleto é incrível! Nunca sonhei que ele pudesse ter tanto poder. Com o tempo, você aprenderá seus segredos. Uma coisa não é segredo. Só o Diabolim poderia bolar aquela armadilha. Anda, e vamos pegá-la logo. Vamos! É, muito bonito. É lindo. Você trabalhou muito bem, tecelão. Agora estou parecendo uma rainha. É preciso mais do que o vestido para você se tornar uma rainha. Não provoque minha paciência. E agora saia. Volte para a sua cabana ou o que sobrou dela. Estou indo. O que vamos fazer com esses filhotes de borboletas? Coloque todos na minha carruagem. Partiremos imediatamente para a festa da rainha. Estamos chegando perto. Gente, o que é aquilo? Fiquem quietos. Tecelão? Cavalo de fogo? E a princesa Sara. A filha da rainha? Claro, é mesmo você igualzinha à sua mãe. Estávamos com medo que Diabolim tivesse capturado você. E capturou? E me forçou a fazer um vestido real para ela, o qual usará na festa da rainha esta noite. Então esse é o plano dela. Vamos ver isso de perto. Povo de Darshan, mais um ano se passou e ainda esperamos por uma rainha. Mas essa espera deve terminar em breve. É, João, Diabolim. Não, ela não. Para trás, abre um caminho para Diabolim. Olá, sou eu. Que bom ver seus adoráveis rostos. Ora, não podem ser mais cuidadosos. Meus queridíssimos amigos, depois de todo esse tempo, acho que realmente não me conhecem. Então eu vim esta noite para que me conheçam de verdade. Veja, o vestido dela é igual ao da rainha Sarana. Ah, vocês repararam. Sarana e eu temos o mesmo costureiro. Por que está aqui, Diabolim? Tenho uma surpresa para vocês. Muito bem, Doodle. Nossas crianças? É, os bebês borboletas desaparecidos, sãos e salvos. E agora eu passo os bebês aos seus adoráveis pais. Eu disse, passo os bebês. Oh, é certo, claro. É, os bebês. Chega. Então, vocês não gostariam de ter uma pessoa maravilhosa como eu, como rainha? Essa farsa já foi longe demais. Eu cuido de você mais tarde, Alvinar. Primeiro, eu, Diabolim, neste momento me declaro... Ai! O que é isso? Você? Você nunca será a rainha. Oh, não! É o cavalo de fogo! O cavalo de fogo e a princesa Sara! Essa garota é uma farsa! Não existe princesa Sara! Eu serei a rainha de vocês! Que espécie de rainha pegaria os bebês borboletas? Você mandou os seus diabinhos raptarem! Sua causadora de problemas, como se atreve a dizer tal coisa? Porque é verdade!
Se você não os pegou, como explica esse vestido? Obviamente ele é feito com os fios dos casulos de ouro. Oh! Bruxa! Seus... seus ingratos! Depois de tudo que fiz por vocês! Vamos! Vamos sair daqui! Cavalo de fogo! Volte aqui, Doído, seu covarde! Eu tentei ser gentil e nem assim me aceitam como rainha. Pois então terei que usar a pior maneira! Espectros! Aprender a controlar aquele gênio. Está com medo? Estou sim, mas vamos em frente. Então segure-se. Vamos, Brutus, temos que ajudar. Que luta e foge, vive para lutar um outro dia. Você me salvou, Cavalo de Fogo. Eu amo você. Vocês conseguiram, vocês são ótimos. Nós mostramos a Diabolim quem é que manda. Uma rainha realmente apareceu na festa dessa noite. Sua mãe teria se orgulhado muito. Obrigada. Isso me deixa tão feliz. É claro que ainda tenho muito que aprender antes de estar pronta para ser a rainha de vocês. Tudo a seu tempo. Falando de tempo, minha filha, o seu tempo já está acabando. Você tem que voltar para o seu mundo mortal. É mesmo? Já tinha esquecido. Espere, Princesa Sarah. Para você. Oh, que gentileza. São lindas, Flappy. Adeus, pessoal! Lembrem-se, estou só a um mundo de distância! Adeus, princesa! Adeus, pessoal! Senhor Cavanaugh, o senhor não está dando atenção suficiente a essa menina. O senhor nem sabe onde ela está. Ora, por onde foi que você andou, menina? Eu estava procurando uma surpresa para a senhora Ashworth. Uma surpresa para mim? Isso mesmo, são para a senhora, madame. Oh, puxa, são tão incomuns. Eu preciso mostrá-las às senhoras da Sociedade Botânica. Adoraria saber onde você se encontrou. Tenho certeza que sim, senhora Ashworth. Mas isso seria mais difícil do que parece. Opa!
Que legal! Não tô vendo graça nenhuma. Eu estou gostando. O que está acontecendo? Onde estamos? Cuidado! Aventuras, perigos. O bárbaro, mágicas. Cavaleiros e acrobata. Quem é ele? Aquele é o Vingador, a força do mal. Eu sou o mestre dos magos, seu guia em Caverna do Dragão. Caverna do Dragão. O Traidor. Versão brasileira Herbert Richards. Não adianta, a tocha não quer ficar acesa. O mestre dos magos disse que nos encontraria do outro lado da Floresta da Lua. Temos que continuar andando. Continuar andando? Tá brincando? Não conseguiria ver minha mão se a colocasse diante do meu rosto. Tá legal, tá legal. Vamos dormir aqui e continuar de manhã. Tome, Bob, isto manterá aquecido. Obrigado, senhor. Puxa, eu trocaria o meu escudo por um quentinho em quarto de hotel. Não se preocupe com isso, Eric. Dos vales de Clerm aos morros de Zern, apareça alguma coisa para nos aquecer. Opa, consegui um cobertor elétrico. Tudo bem. Agora o que precisa é fazer aparecer uma usina elétrica para a gente poder ligar. Bom, se você não quiser, eu posso ficar com ele. Magos, pensei que o senhor ia nos encontrar. As coisas mudaram, cavaleiro. Eu vim para avisá-lo. Avisar de quê? Nós estamos em perigo? Seus amigos encontrarão grande perigo, mas você enfrentará o desafio mais difícil da sua vida. Seja forte, cavaleiro, e escute o seu coração. Mestre dos magos, espere! Bem, seus ladrõezinhos, comecem a falar. Nós não fizemos nada. Vocês iam nos fazer mal. A gente só estava se defendendo. Vamos embora. Um de cada vez. Quem são vocês? Somos os ursinhos amigos. Não roubamos armas. Nós as pegamos para que não nos fizessem mal. É, precisamos dela para nos defendermos. Contra quem? Contra os guardas florestais? Não, contra os verdinhos. Eles têm os narizes chatos e muito feios. E presas pontiagudas. Ei, espere aí. Eu conheço essa descrição. Está quase, está quase. Já está aqui. Soldados orques. Atrás deles! Precisaríamos de um foguete para subir nesta árvore enorme. Olhem!
Ai. Ai. Eu quero com vocês mais forte. Puxa vida, são 10 contra 1. Nesse caso, fiquei com 2 que eu fico com 18. Por que não disse pra gente que tinha um elevador, hein? Não perguntaram. Ah, o que estamos esperando? Ai, segura, se equilibra ele. Presto, puxa ele pra cima. Eu estou tentando, Diana. Para onde está nos levando? Eu estou levando vocês para casa. É? E onde é isso? Gente, olha só! Meu Deus! Ora, eu mando vocês trazerem armas para lutarem contra os verdinhos e me trazem essas criaturas. São amigos, Rei Kamala. Eles nos ajudaram a fugir dos verdinhos. Ah, então está bem. A nossa colônia lhes dá as boas-vindas. Mas o que é isso? São os verdinhos. Estão tentando cortar a nossa árvore. Precisamos impedir. Mas como? Nós não temos armas. Então o que é que vocês têm? Somente frutas e nozes. Está bem? Pronto. Largar bombas. Bob e Hank devem estar por aqui em algum lugar. Atiramos arpões em árvores. Depois vamos para as cordas para pegar os ursos. Ótimo, mas procure esperar até eu disparar a flecha sinal antes de você começar a atacar. Preciso ter certeza de que os meus amigos não vão usar suas armas para defender os ursinhos amigos. Não, Hank, não faça isso. Diga ao Vingador para não se preocupar. Eu vou cuidar de tudo. Ele nos traiu, seus melhores amigos. Eles recuaram. Está me parecendo que estão esperando alguma coisa. Estamos sem munição. Se atacarem de novo, nós estamos perdidos. Eu não consigo ver bem através das nuvens. Esperem. Abaixem o elevador imediatamente. É o Hank. Ele fugiu. Tudo bem com você? Tudo bem, obrigado. O que houve, Hank? Onde é que está o Bob? Bem, os orques levaram o Bob e eu para o acampamento deles. E eu consegui escapar, mas o Bob não conseguiu, não. É mentira! Sheila, mas o que houve? Eu fui ao acampamento dos orques e vi o Hank. Estava falando com os orques. Estava planejando nossa captura. Ele está trabalhando com eles agora. Não, não é verdade, Sheila. É verdade, sim. O Hank não faria isso. Sheila, todos nós temos estado muito tensos. Você está imaginando coisas. Não me toque. Ele está trabalhando para o Vingador e posso provar isso. Quando ele disparar uma flecha, os orques vão atacar. Sheila, você deve estar enganada. Eu não estou enganada. Dispare aquela flecha e viremos. Dispare uma flecha, Hank. Resolva esta coisa de uma vez por todas. Vamos, Hank. Mostre que ela está enganada. Viu? Ele é inocente. Ataca! Eles acabaram vendo o seu sinal. Puxa vida, eu não acredito. Mas que traidor! Hank, por quê? Protejam-se! Nós estamos perdidos! Os verdinhos vêm vindo! Ah!
Todo o exército orc está escalando a árvore. Foi assim que planejou o Hank. Todos nós capturados nas mãos dos orcs. Os ursinhos amigos temem as nuvens altíssimas que nos ajudem a salvar nosso lar no céu! Ora, por que eu não pensei nisso antes? Até que essa brincadeira poderá deter um exército de orques furiosos a qualquer momento. Essa não. É sério? Ursinhos amigos protegidos pelo espírito das nuvens. Isso eu sei. E ele lança raios com suas próprias mãos também, não é? Não foi por mal. Eu estava brincando. Talvez estejamos a salvo dos orques, mas não dele. O que fez com Bob? O que é isso, Sheila? Calma. O que acha que devemos fazer com este... traidor? Ei, espere aí. Uma pessoa inocente até provarem que ela é culpada. Não podemos condenar o Hank sem provas, sem julgamento justo. Um julgamento? Mas o que é isso? A Suprema Corte? Então, a batalha já terminou? Sim, mestre. Mas foram os orques que perderam. O quê? Os ursinhos amigos usaram seus talismãs brilhantes para provocar uma tempestade. De novo usaram os corações de pedra para me derrotar. Esses tolos ursos possuem o único elemento do mundo contra o qual sou impotente e nem sequer sabem disso. É melhor o arqueiro não falhar da próxima vez, ou o jovem bárbaro sofrerá. Está perdendo seu tempo, seu bobalhão. Hank nunca faria uma coisa que pudesse magoar seus amigos. Nunca! Por que você fez isso, Hank? Foi alguma coisa que nós fizemos? Poxa, Hank, se você não falar nada, só podemos supor que é culpado. Eu não sou culpado. Isso prova tudo. Ele deve ser culpado. Se não fosse, diria o que aconteceu. Posso-lhe dizer o que fez com Bob? O que fez com meu irmão? Calma, Sheila. Mas e se a traição não for a única coisa de que é culpado? E se for culpado de... Bob! Nós confiamos em você, Hank. Depois de tudo que passamos juntos, todas aquelas vezes que nos ajudou a continuar, nos ajudou a confiar em nós mesmos. Agora esta... Nunca mais confiarei em ninguém enquanto viver. Amigo dos ursinhos, coração de pedra, traga sorte. Obrigado. Rick, procure se cuidar. Ouve, humano, não tem mais amigos. Como eu poderia tê-los feito entender que eu não tinha escolha? Não sou traidor! Ah, mas você é, cavaleiro. Mestre dos magos, o senhor acha também que eu sou um traidor? Não um traidor como os outros. Você é um traidor de sua própria coragem e compreensão. Mas o Vingador tem o Bob. Ele me avisou para não dizer uma palavra. Se eu tentar detê-lo, ninguém sabe o que poderá acontecer. Certo. Mas se você não tentar detê-lo, você sabe o que acontecerá. Existe um velho provérbio nesta região. Aquele que tem a resposta e não a compreende é, na verdade, como aquele que nunca soube a resposta. E você tem a resposta, jovem. Está tão próxima de você quanto o vento. Mestre dos magos! Sombras me disse que você não conseguiu capturar os ursinhos amigos. É, estraguei tudo, por isso me castigo. Farei pior do que isso. Não, pare! Não faça mal ao Bob! Nenhum mal lhe será feito enquanto você continuar a fazer o que eu mandar. Mas me traia mais uma vez e... Eu não o trairei, Vingador. Eu prometo. Ótimo. Agora vá.
e me traga os ursinhos, amigos. Não! Não faça isso! O Vingador pode fazer o que quiser comigo! Eu não me importo! Não me trouxe sorte coisa nenhuma. Ah! Coração de pedra! Tire isso daqui! Tire daqui! Já se foi, mestre. É, mas eu não descansarei enquanto não tiver destruído todas essas pedras. Desta vez nós os pegamos. Essa não, os orcs estão subindo na árvore ao lado. Temos que fazer uma linha de defesa. Afastem-se, eu vou tentar o meu chapéu de novo. É, orcos pocos. Não, é abracadabra. Ah, também não é isso. Ah, que droga. Faça esses caras desaparecerem, rápido. Ei, pare com isso. Ei. Vejam só isso. É tão grande quanto um balão. Isso mesmo. Esse gênio presta. Eu sei. Depressa, os verdinhos já estão chegando. Todo mundo a bordo! Não deixe escapar! Corta a corda! Corta a corda! Até logo, sem fogo! Essa não, atingiram a gente! Estamos descendo! Vamos logo! Levante ele, chapéu idiota! Me ajudem! Esqueça! Volte para os seus amigos homens! Não há tempo para discutir! Diana, jogue sua lança lá e tape aquele buraco! Mas você... Faça o que eu mandei e eu explico mais tarde! Boa tentativa, Hank. Mas não pode me fazer acreditar em você só porque fingiu aquela fuga. Não foi fingimento. E se não fizer exatamente como eu mandar, talvez nunca mais vejamos o Bob. Pra onde está nos levando? Pra lá. Ah, o castelo do Vingador. Eu sabia que ele era um traidor. Está tentando nos levar como prisioneiros. Não, não, tem que acreditar em mim. Nunca os traí. Os orques capturaram Bob e eu e nos levaram para o Vingador. A princípio pensei que tinha que obedecê-lo para proteger o Bob. Mas o mestre dos magos me abriu os olhos. Então é isso. Mas o que é isso? Está tudo bem. Agora escutem o que teremos que fazer. Bob! Bob, você está bem? Sheila! Eu sabia que você viria. Felizmente, eu também. Idiota, pagará muito caro por me trair. Bob, depressa! Não há escapatória! Atenção! Agora! Solte-o! Jack! Não! Parem com isso! Vamos! Vamos sair daqui! Mantenham-os longe de mim! Oh! Esses orques uma passagem de ida para fora da cidade dos ursinhos amigos. É, isso mesmo! Isso! Obrigado por salvarem nossa colônia. Queremos que fiquem com o nosso coração de pedra para protegê-los contra o Vingador. Não, temos nossas armas. Seu povo precisa da pedra para viver em paz. É, eu queria me desculpar por chamá-lo de traidor, Hank. Eu lamento muito. Tudo bem, Eric.
Eu devia ter tido a coragem de falar com vocês todos em vez de ficar quieto. Isso mesmo, cavaleiro. Mestre dos magos! Agora que são amigos de novo, eu tenho informações sobre um possível caminho de volta. Está bem, mestre dos magos. Então qual é a nova informação? Vocês encontrarão uma pista na Terra do Fogo Azul, a apenas 3 dias de viagem pelo Pântano Sem Fundo. Fogo sem fundo? Pântano Azul? Ai... Presto, não tem problema, vamos! Mestre dos magos? Ah, eu queria lhe pedir para encolher o meu chapéu. Presto, não, não! Eric! Eric! Ei, pessoal, me dê uma mãozinha! Não é esse o tipo de mão que eu quero! História de hoje, Sandra versus Demona. Oi, Sandra. Estou vendo que você está lavando o dinheiro do papai. Sim, sim. Será que você pode dar uma lavadinha no uniforme do dólar? Sim, sim. Obrigado, Sandra. Tem certeza que está se sentindo bem? Claro. Dinheiro. Tenho que limpar dinheiro. Essa não! Meu Deus, está havendo um terremoto? Não, estamos tendo um desfalque. Mas não é possível. A Sandra deve ter roubado pelo menos 50 mil dólares. O quê? Isso é impossível. A Sandra nunca... Não se preocupe, papai. Eu vou pagar pela Sandra. Obrigada, riquinho. Tadinha da Sandra. Eu acho que os circuitos dela não estão funcionando bem. Talvez ela esteja com estafa de trabalho. Há anos que a Sandra não tira umas férias. Isso é verdade, mamãe. A Sandra nunca teve férias. Está resolvido. Vamos mandá-la para uma colônia de férias de robô. Colônia de férias de robô nunca. Quem vai limpar a casa? Quem vai fazer o serviço? Não se preocupe, Sandra. Arranjaremos uma substituta temporária para você. Com o Dr. Slick, o novo diretor da minha fábrica de robôs. Adeus. Saudações, sou o Dr. Slick com Demona, a sua nova empregada robô. Ela é bárbara, vocês vão adorar. O Dr. Slick trouxe uma substituta para Sandra rápido demais. Isso é mais estranho ainda. Dola nunca rosnou para robôs antes. Como é que eu estou, querido? Horrível, horrível, horrível. Brilhando, brilhando, brilhando. Limpa, limpa, limpa. Dola deve ter algum motivo para não gostar dela. Eu já disse, ponha-me no chão, seu amontoado de sucata. Sujeira, detesto sujeira. Dola, aqui está o seu jantar. Que estranho! Nenhum dos nossos robôs foi programado para tratar o dólar desse jeito. Menina, você vai ficar novinha em folha. Vou ligar os seus fios. E tudo bem. É
Eu estou ótima. Onde eu estou? Você está na colônia de férias robô. Está de férias. Férias? Oh, não. Eu fui substituída. Eu quero sair já daqui. Preciso descobrir se fui substituída para sempre. Tenho que admitir que Demona é um demônio para trabalhar. O ouro de todos os nossos cofres está brilhando tanto que quase me deixa cego. Essa não. E os circuitos do computador de Demona nos dizem exatamente quanto dinheiro nós temos e onde está guardado. Mas a Sandra não estava programada para esse trabalho. Ela é um modelo mais antigo. Ah, não. Então foi por isso que eles me mandaram de férias. Eu fui substituída por um modelo mais novo. É verdade, Riquinho, mas Sandra ainda é o melhor modelo. O melhor de todos? Uma Sandra vale 1 milhão de Demonas. E eu vou investigar essa tal de Demona. Ela tem alguma coisa muito esquisita. Sou o Dr. Slick, sou o desenhista de Demona e vim para examiná-la. Seria melhor se a levasse embora. Ela está trabalhando lá pelo jardim, senhor. Vem, Dola. A gente vai dar uma olhada nesse Dr. Slick. Lá está ele, Dola. Vire-se, Demona. Sim, meu amo. Muito bem. Ninguém desconfia que você é também uma caixa registradora programada para roubar os bobos dos ricos. Então é esse o jogo dele. Agora nós vamos até lá de surpresa e capturamos aquele Slick vigarista. Tirando um pouquinho do dinheiro deles de cada vez, o senhor rico nunca sentirá falta. Vamos pegá-lo, Dola. É Riquinho Rico, nós fomos descobertos. Pega ele, Demona. Riquinho está em apuros. Pega ela, Demona. É a Sandra. Ela voltou. Temos que ajudá-la. Até um pouquinho do dinheiro dos ricos é o bastante. Tchauzinho, trouxas. Vamos subir bem alto. Eu socorro! Me larga! Me larga! Claro, Dr. Slick. Homem ou não? Ele pegou o Dola. Homem e cão ao mar. Salva a vida. Poxa, sentimos muito sua falta, Sandra. Então não acha que sou um modelo antigo, Riquinho? Claro que não. Você é da família. Eu adoro você, Riquinho Rico. Eu também. Cão molhado. Prontinho, amigão. Novinho e folha. Oh,